Tem crente que só é crente porque é pobre. Tem crente, vou repetir, que só é crente porque é pobre. E Deus gosta tanto de você, que só é crente porque é pobre, que você vai continuar pobre para poder continuar crente. Porque Jesus ama você. Ele sabe que você não sabe mexer com riqueza. Se botar riqueza na tua mão, tu não vem mais na igreja. Ele sabe disso. Ele te deu um carro e você já tem dificuldade de vir para o culto, porque tem que passear com a família. Quando andava a pé, não passeava com a família, mas trazia a família toda a pé para a casa de Deus. Aí Deus deu um carro, agora pega o carro na hora do culto e vai para o shopping.